Fala pessoal, olha nós aqui de novo. Estamos chegando com mais um vídeo para o canal Tonhando Itabaiana. Já peço a todos que deixem o like e compartilhem o vídeo. Estamos por cá. Gatinha pariu por aqui. Vim procurar onde foi que ela pariu e não achei. Ela não tá ali, mas ela pariu, foi por aqui, debaixo dessa jaqueira, por trás desses postes. Ela só vem para aqui, doido comer ela lá, ela só vem pro lado de cá. Beleza. Estamos mais uma vez aqui gravando um vídeo pro canal Tonhão de Itabaiana. Uma plantação de amendoim aqui. Já tá quase maduro, vou arrancar para vender. Tá quase bom já, quase maduro. Semana que vem já vai arrancar. Quadro muito bom de amendoim aqui. É para arrancar e para vender ele maduro, que é para cozinhar. Beleza, vou mandar um alô aí para Vera Lúcia aí na Baixada Santista, em São Paulo, aquela Campo do Brito, Sergipe. Vou mandar um alô também aí para o Chechel, que mora aí pro lado aí da Baixada Santista também. Ele é de Bom Jardim, Itabaiana. Mas mora para esse lado aí de Guarujá, Santos aí, na Baixada Santista aí, pro lado aí. É o meu xará Antônio, conhecido como Chechel do Bom Jardim, município de Itabaiana. Mandar um alô também aí para Helenaldo Alves, mora em São Paulo, ele que é de Simão Dias, Sergipe. A Luiz Pereira, que é de Ribeirópolis, Sergipe. Não perde um vídeo do canal Tonhando Itabaiana. Quadro muito grande aqui de amendoim. Tá maduro já, já vai arrancar semana que vem. Muito bom. Mandar um alô também para Vicente de Carlos, povoado Pé do Viado, município de Itabaiana, Sergipe. O Wilson das Flechas, sua irmã Luzia. Também não perde um vídeo do canal Tonhando Itabaiana. Mostrando aqui esse quadro da amendoim. Aqui diretamente do povoado Pé do Viado, município de Itabaiana. O céu tá limpo, com alguma nuvem. Muito quente o tempo. Deu uma chuvinha bem pouquinha ontem de manhã. Mas quando chove o tempo vem mais quente ainda. A noite mesmo é um calor brabo, ninguém aguenta dormir. Aqui tem o quadro de pimenta. Essa é a famosa pimenta acerola. É a pimenta acerolinha. Um quadro aqui muito bom. Boa de tirar, muita pimenta madura, boa de tirar. Graúda que é danada a pimenta. Pimenta graúda danada, vou tirar. Vou mandar um alô também aí para